Locateia, sejam muito bem-vindos ao canal da Wildlife Ceará. Eu sou o Thiago Castro e hoje estamos aqui de volta mais uma vez à Fazenda Terra do Sol. A crise da Três Nós já chegou por aqui e eu e Letícia estamos chegando agora. A gente vai passar o dia, vai dar uma olhada também na questão de onde ficaram os banheiros do Ceará Outdoor, os banheiros secos. E a gente está se dirigindo agora. Para a área lá onde a gente costuma acampar, né? Então fica de olho aí. Esquece de deixar o like aí embaixo, se inscreve no canal e fica de olho. Aí o arroz. Tá certo de tirar, pô. Aí tá. Esses caras aqui. Tem que vir uns 8 com esse cara aqui. O cano não bateu muito. Mas tá ameaçado? Vamos ver. Bom, lá no nosso Instagram, assim como no do Ceará Outdoor, saiu uma postagem sobre tipos de alimentos que você pode levar para ter uma dieta bacana durante um acampamento, né? E pô, lugar irado, e a gente simplesmente fez, comprou o quê? Acho que 350 gramas de alcatra. Um pacotinho de linguiça, então ao todo a gente gastou o quê? R$17. E aqueles espetinhos de churrasco, né? Já para deixar congelados e prontos para a gente almoçar hoje. Foi exatamente isso que a gente fez. Quer dizer, fizemos uns espetinhos, 7 espetinhos mais ou menos. 3 para mim, 3 para a Letícia, mais um para quem quiser mais. A gente comeu 4, eu acho. Não, comemos 3 espetinhos.
e ainda tem na fogueira. Quer dizer, a gente praticamente almoçou. Você pode colocar cebola, pode colocar pimentão e vai ter um almoço simples, bacana e fácil de ser feito. Foi basicamente só colocar em cima do fogo e esperar a carne ficar no ponto, porque a linguiça ela já é pré-cozida, então... Mas ficou muito bom, a gente vai descansar mais um pouquinho, ainda tem 4 espetinhas. E vai ficar comendo aqui até 3 horas da tarde e resolvendo aqui algumas questões relativas aos banheiros do Ceará Outdoor. É isso aí, tamo junto, fica de olho e valeu.